Eu estou aqui só para lembrar vocês que na próxima semana eu estarei postando lá no outro canal, não aqui, não, aqui não mais. Aqui somente espiritualidade e religiosidade. Histórias estarão sendo contadas no outro canal. E lá eu estarei contando a história do nazista e do Dr. Fritz. Uma história que eu conheci as pessoas. Conhecia o Dr. Fritz, esse eu não conheci. Ele já havia falecido quando eu soube da história. Mas o nazista que me contou essa história, muito emocionado, inclusive. Não percam, o nazista e o Dr. Fritz, até este trabalho, mas não aqui. Lá no outro canal, gente, aguardo vocês lá. Inscrevam-se naquele canal lá. Vamos para lá, vamos se mudar para lá. O Bruxo está de mudança. Tchau para vocês.